Item 39. Processo 48.500.65.02.2013.62. Alteração do cronograma de implantação da UTE Tropical Bioenergia, otorgada à empresa Tropical Bioenergia S.A. por meio da resolução transativa 1881 de 2009 e da portaria 441 de 2012, localizado no município de Edéia, no estado de Goiás. Diretor relator, doutor André Peptoni. Em 14 de abril de 2009, pela resolução 1881, a Tropical Bioenergia foi autorizada a estabelecer-se como produtor independente, mediante a implantação e exploração da UTE Tropical, com 15 MW de capacidade instalada, localizada no município de Edéia, no estado de Goiás. E em 20 de julho de 2012, a energia proveniente da implantação da usina foi comercializada no LER de número 3/2011. Motivo pelo qual foi editada a portaria 441 de 20 de julho de 2012, ampliando a capacidade instalada da usina, que então era de 15 MW para 50 MW. Em 28 de janeiro de 2013, a Tropical Bioenergia solicitou a alteração do cronograma de implantação da usina, encaminhando parte da documentação necessária à instrução do correspondente processo. Instada a se manifestar, a SFG emitiu a nota técnica 61 de 2013, datada de agosto, mês de agosto, na qual concluiu que o cronograma vigente estabelecido pela portaria do Ministério encontrava-se atrasado e que o novo cronograma apresentado pela Tropical Bioenergia era exequível. E por meio da nota técnica 426, de 9 de dezembro de 2013, a SCG fez análise do assunto e recomendou a alteração do cronograma nos termos propostos pela autorizada. A Procuradoria-Geral da ANEEL conheceu a proposta de resolução autorizativa e a referendou o relatório. A Procuradoria já se manifestou. Passa a fundamentação, então. O cronograma constante da portaria 441 de 2012 previa ampliação da UTE Tropical em aproximadamente 12,5 meses, com o início de operação comercial da central geradora previsto para 2 de setembro de 2013. E, de acordo com o novo cronograma, posterga-se o início da operação comercial para 1º de julho de 2014, data de início de suprimento do CES celebrado pela autorizada no LER número 3. Então, ele está deslocando a data inicial, adequando a data do início das obrigações comerciais também, que seria 1º de julho de 2014. A SFG observou que as alegações do empreendedor para o atraso do cronograma não incluem situação que se caracteriza como excludente de responsabilidade. Quanto ao pleito de atualização do cronograma de implantação da central geradora, ressalta-se que a obrigação do agente é de apresentar um cronograma físico de implantação do empreendimento que seja compatível com o início do prazo de suprimento da energia. Para o caso, eventuais pedidos de postergação do cronograma de implantação do empreendimento, conforme definido nos atos de outorga, deverão respeitar o marco de início do suprimento do CER, ou seja, o marco do compromisso da avença comercial. Soma-se a esse argumento o fato de que eventual postergação do cronograma físico de implantação, desde que respeitado o prazo limite do início do suprimento contratual, não traria prejuízos aos demais usuários do sistema interligado, porque a empresa não tinha nenhum compromisso com o contrato. Assim, a nota técnica 426 da SCG registrou que foi apresentada nova apólice de garantia de fiel cumprimento compatível com o cronograma proposto e que não foram encontrados registros de inadimplência em nome da interessada ou dos integrantes de sua cadeia societária nos sistemas de controle das áreas de fiscalização da ANEEL. Diante da manifestação favorável da SFG e da SCG, bem como da aprovação da Procuradoria-Geral à minuta de resolução encaminhada pela SCG, o novo cronograma deve ser aprovado, destacando-se, contudo, que a ANEEL continuará monitorando a implantação da usina. A partir de tal análise das considerações apresentadas no processo 48.500.00.6502.2013-00, voto pela emissão de resolução autorizativa, como a minuta anexa, para alterar o cronograma de implantação da UTE Tropical, passando o início da operação comercial das unidades geradoras para até 1º de julho de 2014. É o voto. Em discussão, em votação. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria da ANEEL decidiu pela emissão de resolução autorizativa para alterar o cronograma de implantação da UTE Tropical, passando o início da operação comercial para até 1º de julho de 2014. Próximo item.